mostrar que o trabalho dos dois portugueses que têm em suas mãos os melhores elencos da América do Sul, nesse momento, são trabalhos ruins. Flamengo e Palmeiras se destacam pela qualidade individual dos seus elencos. Os resultados mostram isso, embora as pessoas insistam em dizer que o Palmeiras não tropeça, mas vive tropeçando. O Flamengo, então, tudo que herdou do seu antecessor, Leonardo Jardim, está embrulhando, jogando no lixo. Ontem fez isso de novo. E gostaria de acrescentar que José Boto, o nobre diretor do Flamengo, foi o homem que colocou quase 20 milhões de euros nas contratações de Emerson Royal e Vitão. Vitão, que ele contratou 2 vezes. Uma quando era diretor do Shakhtar Donetsk e agora no Flamengo. Vai gostar de Vitão assim lá em Portugal, meu irmão?